Caralho, olha que azulejo bonito aí, olha. Bota esse bicho no banheiro da minha casa. Não temos reflexo. Vou ligar a luz da casa tudinho, meu amigo. Thomas Wilson. Pronto. Não existe Thomas Wilson no nome do fantasma. Tem um carro só buzinando, mano. Como é que desliga essa peste, ó? Tem alguém aqui? Tem? Tem nada aqui. Thomas. Thomas! Thomas, bebê! Opa! Thomas! Se tiver aqui, me dê um sinal, Thomas. Escreva no livro. Thomas Wilson. Thomas Wilson. Você está aqui? Não. Thomas. Ele escreveu alguma coisa no livro, ó. Ele escreveu alguma coisa no livro, mano. Como é que vê? Ei, como é que vê o livro? Ele escreveu o que aqui? Tem que botar no diário, né? Evidência 1, MF, Spirit Box, impressão digital, escrita fantasma, né? Beleza. Volta lá. Ai, tô vivendo sobrenatural, maluco! Thomas Wilson, me deu um sinal, pá! Tá maluco? Desliga o carro, Thomas, velho! Tá maluco? Thomas? Você está aqui, Thomas? Thomas Wilson? Você está aqui, Thomas? Thomas? Thomas Wilson? Você está aqui, Thomas Wilson? Meu Deus. Thomas! Thomas! Thomas, você está aqui, Thomas? Fale comigo, man! Alô, Thomas Wilson! Você está aqui, Thomas Wilson? Se comunique, man! Vou pegar essa bicha ali e socar no teu rabo, Thomas Wilson. Thomas Wilson? Thomas Wilson, você está aqui?
Meu micro tá offinão, pô. Eu olhei lá. Eita, oi, Jonathan, viado! Olha o mané, vai se... Jonathan. Ei, o que, meu irmão? Eita, filho de... Ele falou com nós, vai tomar... Thomas! Não tá indo. Fale comigo, Thomas Wilson. Ele fez mais alguma coisa, não foi escrito fantasma? Thomas. Você está aqui, Thomas Wilson? Opa, oi Thomas, você está dentro do carro? Thomas Wilson. Caralho, Thomas, tu tá dentro do carro, velho. Thomas Wilson. Onde você está, Thomas Wilson? Meu Deus. Thomas Wilson. Thomas Wilson. Thomas Wilson, você está aqui? Eu meto só a carreira. O pior é que esse puto não corre, mano. Minha sanidade tá 39. O monitor tá de boa. O que tu quer que eu olhe aqui? Beleza, vamos voltar lá, não tem nada aí. Alô, alô, Thomas Wilson, você está aqui? Responda-me. Thomas Wilson. Filha da... Vou-me embora. Se eu vou-me embora, vai te tomar... Vou-me embora, meu irmão. Oxi. Thomas Wilson, onde você está? Eu quero lhe dar uma chamuscadinha. Fale comigo, por favor, Thomas Wilson. Fale comigo, Thomas Wilson. 2000 anos depois. Você está aqui, Thomas Wilson? Você está aqui, Thomas Wilson? Abra o caderno e vê o que deu. Como que eu sei o que deu? Ah, eu tenho que ver de um por um, né? Spirit Box, impressão e digitão. E digitar. Aqui foi Spirit Box, escrita fantasma. Foi esse aqui, ó. MF5, impressão digital e escrita fantasma. Não teve temperatura baixa. Ó, pode ser esse aqui também. Um desses dois, o ONI ou esse Revenant aqui, ó. Porque, ó, foi só isso aqui que deu, ó. Ó, escrita fantasma, MF5 e Spirit Box. O que eu tô falando, ó? Ou o ONI. Ou o Revante. E aí? Um desses. Aqui, ó, ONI. Eu acho que nós temos que ir embora, mano. Eu acho que completou, velho. Que ele não vai me matar aqui, mano. A capeste dele me matar aqui, não. Falei, nós completou, rapaz. Confia no negócio. Não, aí.
Fantasma era uma assombração. Seu treinamento foi concluído e agora você estará pronto para se juntar com os outros ghosts. Complete os objetivos, humilde.